O Carteira, quando vem para formar esse elenco dele, na minha banda, ele vem para fatigar. Vem para fatigar os que tinham nome no bairro. Começou a fatigar o Lila. Pegou Lilas, tirou todo mundo que era do elenco do Lila, puxou, agitou. E nunca ninguém me viu, o Lila está me levando num programa, eu estou cantando num programa entre meio do Lila ou num show. Brevemente, qualquer aquele Lito vai responder daquilo que ele usurpou dos miúdos. Porque qualquer um farro, mano. Cara a cara com o cu duro. Em Angola só existem dois elencos. Elenco de luxo e elenco do Rangel. Onde se encontra os idosos do cu do se encontra no elenco da paz. Não é? É um grupo que... Você vê lá... Olha só o grupo elenco do Rangel, mesmo sem patrocínio, mas eles vê. Quem sai para fazer confusão é mais a pessoa que tem fome. Yeah. É mais a pessoa afobada. E yeah, aquele nem é fraco. Sinto uma perseguição dessas pessoas até em coisas que não tem nada a ver. Musicalmente, onde é que está o Carlitê? Na casa dela. É, sim, senhor. Só mesmo na casa dela, a música toca na casa dela, no bairro dela, nos amigos dela. Daqui, daí já não sai pra rua. Qual é esse motivo? Eu quero agora saber o que que eu lhes fiz. Parece toda raiva. Se eu saber, ele me falar, não, você nos fez isso, isso, aquilo. Eu estou aqui diante das câmeras. Eu posso lhes pedir desculpa de joelho. Graças a Deus que ele hoje está humilde, baixou os ombros. Não diz mais que ele é o papai, o chefe, é o fulano. Porque o elenco lhe meteu mesmo quieto. Todas as minhas colegas me tremem. Mas eu sou boa pessoa, colega. Parem de me tremerem e tal. Eu só sou mesmo assim, yeah. Eu sou mesmo reto, reto. E pronto. Eu vou vos tirar banga. Rainha de Cacuaco. Continua a cantar pro Cacuaco. Eu. Querem competir comigo, Cagonas.